Boa tarde. Pois não? Bom, boa tarde. Eu vi aqui o apartamento. Ah, vocês querem morar aqui, é? Isso. Sabe que aqui não pode ter animais, né? Não pode fazer barulho depois das 10. E de vez em quando acontece uma coisa. Severino! Alguém te perguntou alguma coisa? Desculpa, essa é a dona Leocádia, dona de tudo. Prazer. O senhor deve ser o senhor Herculano e dona Adelaide. Adê. Prazer. Eu acho esse prédio realmente muito lindo. Adoro coisas antigas. Põe antigo nisso. Antigo é esse porteiro mal educado. Desculpa. Antigo não, velho. Velhaco. Sem educação chata. Bom, vocês não têm filhos, isso. Não é verdade? Não. São vocês? Não. É isso, só os dois. É. Nós não temos filhos e nós estamos realmente interessados no apartamento, principalmente a AD. Eu sou arquiteta e realmente esse prédio é um charme. Arquiteta, que maravilha! Eu sempre quis construir uma piscina lá no pátio. E você, como arquiteta, deve conseguir uns descontos em lojas de material de construção, não é verdade? É, às vezes, mas a gente tem que... Primeiro a gente quer ver o apartamento, né? Ah, claro! Mas é claro! Eu acho que vocês vão adorar. Vamos lá? Vamos lá. Fiquem à vontade, viu? Tô sentindo. Qualquer coisa eu tô por aqui, tá bom? Fiquem à vontade. Será que eles são os novos moradores do apartamento 333? Não sei. Mas, poxa, eu queria tanto uma família com criança. É, eu também. O Bento faz tanta falta. Pois é. Eu tô com tanta saudade dele. Já sei. Vamos tentar falar com ele pelo hologramador. É claro, ótima ideia. Só peraí. Ouvi um espirro? Foram vocês? Calma. Adeus, Amélia. Não tem ninguém gripado aqui, não. Imagina, minha saúde é de ferro. Inclusive, a senhora não precisa se preocupar. Ah, que bom. Devem ter sido aqueles pestinhas bisbilhoteiros que moram aqui no prédio. Eles vivem enfiando aqueles narizinhos melequentos onde não deveriam. Berenice... é preciso que você faça uma reverência para sua bisavó Berta. Reverência? Mas por que isso agora? A gente não tem essas formalidades aqui em casa não, né, Bisa? Faça o que eu estou falando, menina. Então, Berta, podemos começar? Claro, por favor. Vocês estão estranhos. O que que tá acontecendo? Estamos aqui reunidos porque você, Berenice Bizâncio Vega, seguindo a linha de sucessores da linhagem de feiticeiros, foi nomeada a grande herdeira do portal. Ai, eu tô tão orgulhosa! Sim, Berenice, é uma missão importantíssima. Eu fico honradíssima de ter sido a escolhida. Mesmo pulando a tia Leocádia, eu acho que ela não vai se importar. Porque, afinal, foi pra isso que eu vim pro Prédio Azul, né? Exatamente. Mas a sucessão pode pular gerações dependendo de certos acontecimentos. Então, eu e Teobaldo chegamos à conclusão que você tem o talento e o poder para tomar conta do portal depois de mim. Já sabia que eu era a melhor da família. Quer dizer, eu prometo que farei a minha tarefa à altura. Mas a Leocádia ainda não sabe disso. Vamos ver se você consegue manter segredo. É claro que eu sei. Eu sou boa nisso também. Sendo assim, a partir de hoje, você será treinada pela Berta e por mim para defender e proteger a entrada para o reino de Onjong. De acordo? Super! Adorei! Muito bem. Então agora eu espero que você esteja compreendendo a responsabilidade que você vai ter daqui por diante. Eu tô sim, Bisa. Pode deixar. Eu vou treinar, vou brilhar e vou arrasar. Outra coisa muito importante. Você não pode contar isso para ninguém, mas ninguém mesmo, porque senão você estará pondo em risco a todos nós. Nem para minha mãe? Absolutamente ninguém. Então, Berenice, você jura manter segredo e honrar o poder e a responsabilidade de guardar as 7 chaves, 13 feitiços e 28 maldições, esse especialíssimo portal? Juro. Então, vamos começar o treinamento hoje mesmo. E o amuleto, Berta? Que amuleto? Não é hora ainda. Mas quando você estiver pronta, eu passarei para você o amuleto das guardiãs do portal que abre os caminhos para Onjong. Uau! Eu não sabia que tinha um amuleto. Eu posso ver pelo menos? Não, não, não. Tudo tem a sua hora. E a sua hora vai chegar se você seguir todos os treinamentos à risca. Eu prometo que vou fazer tudo direito, Bisa. Então venha comigo, Berenice. Vamos começar a primeira aula. Então, esse casal tá aqui pra visitar o apartamento 333. Eles parecem legais. Parecer, parece. Tem que ficar de olho, pessoal. Gente chata não dá. É, tem razão. Mas eles não parecem ter Cri. Cri. Adeus, Aurora. Nossa. Saúde, Pippo. Você tá mal, hein? É, essa alergia. Bom, voltando. O problema é que eles não parecem ter filhos. E o nosso clubinho tá desfalcado sem você. Ah, quem sabe eles não têm sobrinhos, afilhados. Pessoal, fiquem de olho neles. Pode deixar. Nós vamos seguir os dois e vamos te contar tudo. E você vem com a gente, é claro, pelo hologramador. É, a gente precisa da sua opinião. Por que a tia Leocádia não aluga 333 para os meus pais? Ele, porque bruxo atrai bruxo. É melhor alugar para os normais e não chamar atenção para o portal. Além do mais, os seus pais não param quietos, vivem viajando ao trabalho. Isso é verdade. Ai, mas eu queria tanto que eles morassem aqui perto. Olha, amor. Olha só, mas até é muito agradável mesmo essa luz que entra junto com aquilo. É, não é excelente? Tá, esse é o maior apartamento do meu prédio, depois do meu, claro. Ah. A única coisa que eu não gostei foi essa tapeçaria velha. Mas depois a gente pode tirar, né, amor? Esse é um detalhe que... Como é que é? Tirar a tapeçaria da minha parede, mas nem pensar. Sabe o que é? É relíquia de família. Então, nem ousem tocar nessa tapeçaria. E sabe o que é? É que essa tapeçaria, ela não tem nada a ver com os nossos móveis. E o Herculano tem muita alergia a tudo. A tapete e tapeçaria é um negócio que me mata. Fico... Alergia é? Sempre faz isso. Complicou, então. Porque gente alérgica é cheia de mania e, então, não sei não, hein? Pippo! Ah. Bem que eu ouvi esse espirro mais cedo, foi você? Não foi, seu melequento? Tá gripado, é? Fique bem longe de mim com esse germe nojento. E pare de me seguir. Calma, calma, dona Leocádia. É só alergia mesmo. Aquele lá de dentro veio com a mesma desculpa. Agora, chispa, chispa daqui. Eu não quero que vocês perturbem esse casal. Eu preciso alugar um apartamento. Calma, dona Leocádia. A gente só queria saber se esse casal tinha filhos. Quer dizer, a gente só queria saber se esse casal era simpático. Quem tem que gostar deles sou eu e não vocês, seus intrometidos. Agora, chispem, fora daqui. Que isso? Que nojo que vocês fizeram! Pestes, pulgas, porquinhos, enxerga de meleca, maçaneta da porta, eca. Dona Leocádia, não fomos nós, e inclusive eu ando sempre com meu lenço. Foram sim! Vocês querem me impedir de alugar no meu apartamento para um casal sem filhos, não é? Acham o quê? Que eu vou alugar para uma família cheia de bestinhas, é isso? Querem saber de uma coisa, seus melequentos nojentos? Passa isso pra cá, essa geringonça agora, na minha mão. Não! O hologramador não. Pois está confiscado. E tratem de limpar o prédio inteirinho, se vocês quiserem essa bugiganga de volta. Entenderam? Agora sumam daqui. porcos, melequentos. Chispa, anda! Anda, anda, nojinho! Anda, anda! Oxe, Pippo, não foi você? É claro que não. Você não tá vendo que eu sempre ando com esse lencinho de pano? Era do meu nono. E aí, me ajuda a lembrar dele todas as vezes que eu fico alérgico. Então, quem será que fez aquela coisa nojenta ali? E eu que sei. Só sei que a gente precisa provar a nossa inocência pra síndica e assim ela vai devolver o nosso hologramador. Até porque, sem ele, a gente nunca mais vai conseguir falar com o Bento. Isso não é justo! Então, vamos lá pra... Você sabe onde. Poxa, quem será que encheu a maçaneta do apartamento 333 de meleca? Ai, não sei. Só sei que isso foi nojento e a gente precisa descobrir quem fez isso pra recuperar o nosso hologramador. É. E essa é mais uma missão para os imbatíveis. Os invencíveis. Os limpinhos. Detetives do Prédio Azul. Pois não. Nós temos uma pergunta meio nojentinha pra fazer pra você. Nojentinha? O que foi agora, hein? Não leva a gente a mal, não, mas por acaso você tem o costume de tirar meleca? Eu? Olha só, vocês fiquem sabendo que tá pra nascer um cara mais limpo e educado que nem eu, viu? Tirar meleca onde já se viu, rapaz. Eu, hein? Ah, Severino, todo mundo já tirou meleca um dia. Pelo andar dessa conversa, já vi que vocês adoram tirar meleca, né? Nós? Mas é claro que não. Ah, é? Quem então colocou essa meleca nojenta aqui em cima da minha mesa? Olha! Pippo! Tem mais uma meleca ali. Olha só, galerinha. Vocês podem até aprontar lá no pátio, viu? Mas aqui na portaria não dá, não. Se a dona Leocádia passa aqui e vê isso. Vou ter que falar com a sua mãe sozinha. E vou ter que falar com seu pai também, Pippo. Mas nós não fizemos nada. Não mesmo. Olha só, Severino, eu sempre ando com esse lencinho de pano. Ele era do meu avô. E aí toda vez que eu espirro, eu limpo o nariz nele, entendeu? É verdade. Eu sou testemunha, Severino. O Pippo não foi. Mas pra sua informação, tem outra melequinha dessa ali lá na porta do 333. Sério? Será que vai sobrar pra mim, hein? Já sobrou. Pra gente. Você pode emprestar o seu kit de limpeza? Mas pra vocês? Por quê? É porque a dona Leocádia achou que foi a gente que fez essa melecada toda. E aí, confiscou o nosso hologramador. E ela disse que só vai devolver quando o prédio estiver todo limpo. Vocês estão lascados, hein? Eita, eita! Opa! Olha a minha mão como tá melecada, olha. Ah, eca! Ai, pai, meleca? Não, filho meu, claro que não é meleca mesmo. Isso é aquele silicone da obra. Aliás, eu tô voltando pra lá. Quer ir comigo? Agora não vai dar, Tomatini. Nós estamos no meio de uma investigação. Eu adoraria, mas não posso sair da portaria agora. Aliás, quando é que vai abrir sua cantina, Tomatini? Não vejo a hora de poder encher o bucho com uma comida fina italiana. Em breve. Muito em breve, Severino. Eu tô indo pra lá pra receber as cadeiras e as mesas. Tenho que ir pra lá conferir, né? Deixa pra lá. Tchau, filho meu. Tchau, tchau. Bom trabalho lá. Bom. Nos deseje sorte, Severino, porque a gente vai precisar. Boa sorte, detetives. Boa sorte, viu? Pode pra lá, pode pra cá, uma poção para tudo ajeitar. Muito tempero do mundo inteiro no caldeirão vão se misturar. Pitada daqui, pitada dali, muito cuidado pra não explodir. Pode cabrito, pode mosquito, só não pode ciricutico. Sumam problemas, sumam dilemas, que a magia está no ar. A magia está no ar. A magia está no ar. Será que essa poção é repelir gente chata mesmo, tio Theo? Mas é claro, Berê. Eu faço ela poucas vezes, mas em geral é infalível. Isso mesmo, eu posso assegurar. Mas, assim, parecendo uma Meleca nojenta? É, mas é assim mesmo. Ela é feia, é nojenta e é terrivelmente eficaz. Adorei. Adeus, chatos. Pippo, olha isso aqui. Eca, que nojo. Nossa, parece que tem um melequento à solta no prédio. Mas quem será? Será que foi a Berenice? Ela pode estar querendo espantar os moradores novos para os pais dela virem morar no 333. Será que foi ela que fez essa nojentice? Não duvido nada. Não falei, Pippo. Sabia que eles tinham alguma coisa a ver com isso. Ahá! Então são vocês que andam espalhando meleca pelo prédio inteiro, né? Nós? Ainda não. Algum problema, detetives? Na verdade, sim. Nós estamos investigando algumas melecas nojentas que estão espalhadas pelo prédio e nós estamos tendo que limpar. É, tio Theo, eu acho que a poção pra espantar chatos não deu certo. Senão esses pirralhos teriam saído correndo. Berenice, você tem que testar com mais gente. Vai ver que a Sol e o Pippo não são tão chatos assim. Além do mais, essa poção ela não tem um efeito imediato. Ela age no campo energético, repelindo a chatice. Afinal, vocês espalharam ou não essa coisa melequenta no elevador, na mesa do Severino e no 333, hein? Olha só, eu já falei que a gente ainda não colocou a poção em lugar nenhum. Mas esses lugares que você falou... são ótimas sugestões, né, tio Theo? Uhum. E a poção acabou de ficar pronta. A gente ainda nem saiu do porão com ela. Então, realmente não foram eles. Vamos nessa, detetive Sol. Bom, dona Leocádia, é o seguinte. Pensando aqui, né, o aluguel tá dentro do preço que a gente queria, as condições gerais parecem boas também... né, Adê? Sim, sim. Realmente o único problema é a tapeçaria. O Herculano é alérgico. Nós nunca tivemos tapete no chão. Na parede, então, nem pensar. É. Não, vamos ter que tirar, porque... sem a tapeçaria, eu não posso alugar. O que eu posso fazer é mandar pra lavanderia antes de vocês se mudarem, ela voltar limpinha, cheirosinha... mas eu não abro mão da tapeçaria nessa parede. De jeito nenhum. Então ele é alérgico. Logo, um forte suspeito. Um grande potencial de melecas. Já sei. E se a gente provocasse um espirro nele? Boa ideia, Pippo. Epa, epa! Então é você que colocou essa meleca verde na minha mesa, né? Ah, brincadeira, mas que nojo, hein? Uma menina da sua idade fazendo isso, para com isso, garota! Ai, Severino, eu só tô colocando agora, tá bom? O quê? Com licença, com licença. O quê? Com licença. Ah. Se você tá incomodado, pode sair. Chato agora, nunca mais. Ô, garota, eu não abandono meu posto não, viu? Quem sai é você. Sai, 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 sai! Vamos ver se você resiste à minha meleca especial. Minha santinha, vê se tem cabimento isso. E ocupando as crianças e essa garota enchendo o prédio com essa gosma verde. O que deu nela, minha gente? Para com isso, garota. Minha linda. Ai, minha santinha. Vocês aqui de novo, seus pestes. Eu não falei pra limparem o prédio inteiro? Ué? O prédio inteiro a gente já limpou. Só falta aqui dentro. Que isso? Isso aqui? Opa, desculpa. Garanto que esses pestinhas não vão incomodar vocês se vocês se mudarem pra cá, entendeu? Não se preocupe, dona Leocádia. Eu gosto muito de criança. Ai! Aham! Pegamos o melequento! E no flagra. Eu não acredito. É você que anda espalhando meleca no meu prédio! Foi sem querer, é mais forte que eu. Ai, mas que nojo! Eu não quero vizinhos melequentos, seus sujismundos! Fora daqui! Quanta agressividade! É, mas essa mulher é maluca, vamos embora daqui! Maluca são vocês, seus nojentóis! Fora! Chispa daqui! Tá vendo, dona Leocádia? A Aurora, a Amélia e as minhas outras melequinhas estão aqui, provando que não fui eu. É, e agora nós queremos o hologramador. Toma essa geringonça. Alô, Severino? Sim, ó, nós descobrimos, hein? Foi aquele casal que veio visitar o apartamento 333 que melecou tudo. Ó, toma cuidado com eles, não deixa eles sujarem mais nada, porque nós já limpamos o prédio inteiro, tá? Viu só, tia? Eu fiz uma poção que espanta chatos e parece que deu certo. Pode me agradecer, vai. Não me perturbe, pirralha convencida. Não aguento mais essa barulheira! Eu não vejo a hora dessa obra, dessa cantina acabar! Tomatini! Cadê você? Vambora, Delá, já não fico mais um minuto nesse prédio. Deus que me livre morar aqui! Realmente, esse prédio não é pra qualquer um. Por favor, não toque em nada, hein? Pode deixar que eu abra a porta, por favor. Por favor. Eu, hein? Gente esquisita. Oi, que foi isso? Que foi isso, homem? Mais um casal que a síndica espantou, é? Pois é, só que esses nem eu queria. Gente esquisita, melequenta, eu cruz credo. Eita, não. Só queremos limpinhos como nós, né? É, como nós. Vem cá, minha limpíssima. Minha cheirosíssima. Minha lindíssima. Tomatini, eu não aguento mais essa obra! A minha cabeça tá estourando! Quando é que nós vamos poder inaugurar a nossa cantina? Mas se a senhora não tivesse inventado de colocar um palco no meio da minha cantina, a obra já tinha terminado há tempo. Pois fique sabendo que essa cantina é mais minha do que sua! Afinal de contas, eu sou dona disso tudo aqui, entendeu? E se eu me irritar, adeus obra e adeus cantina. Calma, eu sei que essa ideia de sociedade, de divisão é um pouco difícil de entender, mas vai dar tudo certo, hein? Eu prometo que a nossa cantina vai ficar pronta em uma semana, é? Eu prometo. Uma semana e nenhum dia mais, entendido? E sim, sócia, deixa comigo, comigo. Mamãe. Eu sei. Vocês estão falando baixinho aí, hein? Quem cochicha, o rabo espicha, sabia? Nada não, minha prometida. É que a gente tava reclamando do barulho dessa obra. Afinal de contas, quando é que essa cantina vai ficar pronta, ô Leocádia? Uma semana no máximo. Ai, apartamento vazio, gasto com obras. Eu não sei de onde eu tirei essa ideia de ser sócia do Tomatini. Ai, nós conseguimos desvendar o mistério e recuperar o hologramador, Bento. Muito bem, galera. Vocês arrasaram. Mas que caso nojento, hein? E aquele cara era um amador, né? Nem pra comer a meleca. Eca, Pippo, que nojo! Olha só, eu tô brincando. Imagina, comer meleca longe de mim.